Olá pessoal, eu sou a Jéssica do blog Trem Literário e hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre o livro A História de Nós Dois, de Dani Atkin. Bom, gente, esse não é meu primeiro contato com a autora, tá? Faz muito tempo, acho que bem no comecinho do canal, eu li Uma Curva no Tempo. É uma das primeiras resenhas que tem por aqui. E eu lembro que eu me apaixonei por essa história, super me envolvi com os personagens. E aí depois nunca mais li nada dessa autora. Então, quando eu tive a oportunidade, deixa eu colocar ele aqui. Quando eu tive a oportunidade de comprar esse livro aqui, que eu vi que era da Dani Atkins, eu imaginei que teria, que eu me sentiria da mesma maneira que eu me senti com A Curva no Tempo, então eu decidi embarcar nessa jornada sem nem mesmo ler a sinopse, porque eu falei, com certeza eu vou gostar, porque eu tive uma memória afetiva de Uma Curva no Tempo, assim, gente, muito, muito, muito boa. Então eu falei, eu acho que vai dar certo a história de nós dois e eu não estava errada, tá? Esse aqui é uma história de romance. A gente vai conhecer a história da Emma, que ela tem 27 anos, e ela e as amigas dela, a Amy e a Caroline, elas estão celebrando ali a despedida de solteira da Emma, que logo ela vai se casar, então elas acabam até exagerando um pouco na bebida, e aí elas estão voltando para casa, e nesse meio tempo, acontece um acidente na estrada, né? A Amy, ela voa pelo para-brisa, porque ela tava sem cinto de segurança. A Caroline fica extremamente ferida, e aí ela consegue sair do carro pra ajudar a amiga que voou pelo para-brisa, e a Emma fica lá presa entre as ferragens no banco do passageiro. E aí, de repente, um cara misterioso chamado Jack, que é um escritor, ele aparece ali naquela cena ali caótica, vê que a Emma tá precisando de ajuda e consegue removê-la das ferragens. E aí, a primeira coisa que ela fala é, cadê minha amiga Amy, onde que ela tá, ela precisa mais de ajuda do que eu, enfim. E ele consegue remover ela das ferragens antes que o carro exploda, né, porque tá um cheiro de gasolina absurdo ali. E aí ela se reúne ali junto com a Caroline no asfalto ali, tentando acalmar a Amy, falando pra ela que vai ficar tudo bem, que ela não tá tão machucada assim, que o resgate tá chegando, vai dar tudo certo. Só que, infelizmente, a Amy, ela não consegue resistir a esses ferimentos, ela acaba falecendo ali nesse acidente. E a Emma, ela fica muito abalada, tanto ela quanto a Caroline, principalmente a Caroline, porque era ela que estava dirigindo, né? Então ela se sente super culpada, ela fala que ela que matou a amiga. Então a Emma, ela não acha que casar com o Richard, que é o namorado dela desde o colégio, é o momento ideal, porque seria um desrespeito aí com a amiga que ela acabou de perder, que seria uma das damas de honra. Então, assim, tá vivendo uma situação muito complicada. Além disso, a Emma, ela tem uma família que precisa muito dela. A mãe dela tem um problema de saúde, que ela acaba se perdendo com frequência, ela tem um Alzheimer, tá num estado, assim, muito, muito, muito avançado. Então, a Emma precisa ficar atenta com a mãe dela o tempo inteiro. Vira e mexe, ela se perde, o pai dela, todo mundo da cidade tem que sair procurando a mãe dela, porque ela não consegue mais voltar pra casa. E o Richard, ele sempre esteve do lado dela. Então, nessa situação ali, ela cancela o casamento, fala que vai ter que dar um tempo. E aí o Jack, que salvou a vida dela, ele começa a se aproximar muito da Emma. E ela fica muito confusa também em relação aos sentimentos que ela tem pelo Richard e aos sentimentos que ela tem pelo Jack. Principalmente porque ela descobre umas coisas sobre o noivo dela que ela não sabia, que ela fica assim ensandecida com o noivo dela. Então a gente tem esse conflito assim acontecendo, esse triângulo amoroso aí. E se ela vai acabar escolhendo ficar com o noivo dela, seguir com o casamento adiante, ou ela dá uma chance para uma pessoa nova que apareceu, que consegue compreender melhor os sentimentos dela. É claro, gente, que é um livro da Dani Atkins, então o final, ele é surpreendente, sim. Principalmente porque a narrativa, ela tá sendo contada de duas linhas diferentes, tá? Então a gente tem uma linha que é no futuro, que a autora deixa tudo em itálico, que é a Emma do futuro, e a narrativa que a gente acompanha uns 70% aí do livro, que é a Emma no passado, com 27 anos. Então a gente sabe que essa história ela tá sendo contada muitos e muitos anos depois, então alguma coisa aí tá acontecendo, tá? Então assim, gente, é um livro que vale muito a pena ler, a história é bem envolvente, tá? A gente vê camadas de complexidade dos personagens, principalmente aí da Emma mesmo, lidando com os conflitos dela, do Richard, porque ao contrário de muitos livros que a gente lê com temática de triângulo amoroso, geralmente o noivo ele é uma pessoa ruim, uma pessoa péssima, né, enfim. Mas não é o caso aqui, tá? O Richard, ele fez algumas coisas erradas no passado,
mas ele sempre se mostrou prestativo na vida da Emma, sempre cuidou muito bem da família dela. A família dela, inclusive, gosta muito do Richard. Além deles estarem noivos, eles têm uma amizade, assim, ó, muito, muito, muito forte, né, de anos, desde o colégio. Então, eles têm uma história, assim, de vida muito grande. Então, a gente acompanha esses dilemas. E o Jack, a gente é um escritor americano que está em busca de uma nova história, que acaba se aproximando da Emma. Então, a gente tem várias camadas nessa história aqui, e não é só sobre o romance, sobre o triângulo amoroso. Ele trata aqui algumas temáticas muito importantes, principalmente essa questão da doença da Emma, né? É uma doença de Alzheimer, a gente tem muito estigma hoje sobre isso, e ela consegue trazer isso aqui é uma perspectiva diferente. Então eu acho que é uma leitura que vale super a pena. Se você gosta de romance, se você já leu Uma Curva no Tempo da Dani Atkins, eu acho que você vai gostar muito desse livro, principalmente porque o final, ele é aquele final chocante, aquele final assim, a última tacada da autora, sabe? Igual aconteceu numa Curva no Tempo. Então vale muito, muito, muito a pena ler. Esse livro aqui, ele tem 350 páginas, então é uma leitura que dá pra fazer tranquilo, não é um calhamaço. Fiz várias marcações ao longo da leitura. E, gente, essa aqui é uma das minhas autoras de romance, assim, favorita que eu tenho. Eu tenho muitos favoritos aí, mas com certeza a Dani Atkins é o segundo romance que eu leio dela e ela não me decepciona. Então é isso, tá, gente? Se você souber mais livros aí da Dani Atkins, me conta, deixa aqui nos comentários pra eu depois tá pesquisando essas histórias e lendo no futuro. E se você já leu algum livro da autora, também me conta se você gostou, se você surpreendeu com o final, se você gostou do desenvolvimento dos personagens, me conta que eu vou amar saber. Então é isso, gente, um super beijo e até o próximo vídeo!